E aí galera, beleza? de tá com vocês com mais um vídeo. Como vocês viram aí no início, obrigado ligados que os três finais, um deles é assassinar o Trevor, certo? Trevor cheio de confusão, de. É, situações complicadas no meio do jogo, mortes, assassinatos. O cara era meio loucão. E o negócio é o seguinte, galera: depois de ter matado o Trevor, nós vamos lá na casa dele para ver como que tá lá, mano. Será? Tem algo estranho acontecendo? Será que tem alguém lá? Os amigos? A mãe? Não sei. Bora lá na casa do Trevor e averiguar tudo, mano. Muito bem, galera. Ó, estamos perto aqui da casa dele. Caraca, que estranho, ó. Você pode ver que tá aceso, mano. Deixar o carro aqui. Pra ver o que tá pegando lá, mano. Tem uma luz acesa na garagem. E caramba. o Ron aqui, mano. Será que ele tá bêbado? Ué Ih, caramba, tá morto O que aconteceu? What the fuck, mano Que isso, velho O que aconteceu aí? Morreu? Tá morto? O que aconteceu com ele? Tá bêbado? E chamou a Samu aqui, velho? Qual é, parceiro? Fala aí. Ué? Caraca, moleque, que loucura. Mano, vou entrar, vou entrar. A princípio não tem nada aqui dentro, mano. Vou olhar aqui, galera. Vamos lá. A princípio. Não entendi porque o Ron tá caído. Eu não sei se você tá morto, velho. Você tá bêbado? E ele, eu consigo entrar? Aqui tem uma luz, mano. E não dá para entrar. Tá fechado. Caraca, o que, que é aquilo, velho? Tem um jardim ali dentro? Olha lá. Mano, o que, que é aquilo ali, velho? Tão vendo? Ah, umas coisas estranhas. Não sei se vocês estão conseguindo ver, velho. Vi uma vela. Caraca, aquele é um caixão? Eita! Quem é aquele? Que isso, mano? É isso. Galera, É Patrícia. Eita, caiu. Que isso? Caraca, moleque. Que que é isso aqui, velho? Nossa, aquela mulher do. Que diabo é isso, maluco? Ei. Mano. O que está acontecendo aqui, mulher? Fala! Que isso, cara? Tem um corpo ali. Ih, morreu! Quem é aquele cara ali em cima, mano? Tô todo mundo morrendo, cara. Ih, que isso? Que isso aqui? Olha o Ron aqui Que isso, mano Ei, ei, ei O que tá pegando, velho? Caraca, é o Floyd E aí, Floyd Mano, tá todo mundo Que o Trevor matou aqui, cara Olha lá, olha lá, o, o Johnny Ih, vai me atacar Ih, vai me atacar Pera Que isso, mano? Com amor, dorme. Caraca, que bagulho é vistudoso! Que ei, ei, ei. que é isso, cara? Que tá... Mano, tem algo estranho acontecendo ali dentro, mano. Quem é esse cara, mano? Quem é esse cara? Ih, ela a é mãe do Trevor! Peraí! A mãe do Trevor e o Floyd, velho. Caraca! Mano, quem tá ocasionando isso? É o Michael! Caraca, que loucura! É o Michael, mano! Galera, muito estranho o que tá acontecendo aqui, velho. Olha isso, que isso, mano? E que, que esses caras estão escondendo aqui dentro, mano? O que, que eles estão escondendo aqui dentro, galera? Caraca, mano. Aí deletei a porta. Que isso, mano? E que, que é isso aqui, cara? Mano, é o corpo do Trevor. Ele foi queimado, mano, será que estão tentando Ressuscitar ele? Ei Será que estão tentando Ressuscitar ele, velho? Olha aí o corpo dele aí, velho, olha ele lá, morto Mano, esse aqui é um ritual, velho É um ritual, mano Caraca, estão tentando fazer bruxaria pro, pro Trevor ressuscitar, mano. Que loucura. Não posso deixar, mano. Não posso. Caraca, um monte de vela. Que coisa absurda, mano. Mano, eu nunca vi isso. Aí. Caraca, moleque. Tu sai daqui, mano. Eu, hein? Bora, vambora. Era um ritual, mano. Certeza. Deve ser um ritual para ressuscitar o Trevor, galera. Que loucura, mano. Velho, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. O bagulho sinistro aqui na casa do Trevor. Até um avião caiu aqui. Se gostou, clicando no gostei. Compartilha. Se inscreve no canal. Obrigado por assistir. Até uma próxima. Fui.